Opa! Boa tarde, meu povo, boa tarde, meus amigos e boa tarde, minhas amigas inscritos aí no canal, hein? Já na estrada, tá bom? Estamos aqui, ó, aí, Zulão, sabe onde é que nós estamos? Estamos aqui na cidade de Paraisópolis, aqui no sul de Minas, tá? E hoje eu tive a grata e imensa satisfação de encontrar mais um amigo inscrito aqui, ó. Aqui ele, o Lucas. Ô, Lucas, chega pra cá, filho. Aí, esse é o Lucas, ó, tá vendo? Inscrito do canal. Chegou carinhosamente ali na porta do baú, a gente suando, moiando os cabelinhos ali de carregar umas caixas. Chegou e foi lá cumprimentar a gente. Estamos aí. Eu dou muito valor nisso, viu? Porque tem muita gente que chega e disfarça, casca fora, não chega. Então, muito bom. Sim, obrigado por ter chegado aí. Oh, beleza? Sim, e obrigado pela força no canal aí. Oh, com certeza. Sempre que a gente não perde nenhum vídeo, a gente sempre compartilha. Aí, ó. Indica pros amigos, né? Pronto. Isso mesmo. Muito bom. Isso é bom. Então, indo, devagarzinho nós vamos caminhando, vamos vendo até o que vai dar. Com beleza? Certeza, né, Zé? Tá joia, então, Lucas. Realmente, muito obrigado. Fico muito feliz. Satisfação, né? Muito grande poder encontrar assim, né, com os amigos. E a gente fica bastante satisfeito mesmo, tá? Com certeza. Então, tá bom, pessoal. Aí, ó. Um abraço. Abraço a todo mundo aí. Zé e aí, ó. Os inscritos do canal do Zé. Tamo aí, ó. Tá vendo? Um abraço pra todos os inscritos, né? Então, tá bom, pessoal. Tudo de bom, de belo. Que Deus abençoe a todos, tá? E então, vamos rodar a vinheta? Que aí vai rodar o vídeo aí depois, perto de Paraisópolis aí, beleza? Roda a vinheta, pessoal. Até. Zacarinho! Opa! Aí sim! Então tá bom. Boa tarde, meu povo. Boa tarde, meus amigos. E boa tarde, minhas amigas. Aí, ó. Sabe onde é que nós estamos? Estamos aqui em Paraisópolis. Vocês viram aí a abertura do vídeo? Bom, Lucas. Tá bom, Lucas aí de Paraisópolis. É. Lucas chegou, fez presença por lá, hein? A gente fez uma pequena abertura com ele aí, ó. Tá bom, meu povo? E estamos aqui em Paraisópolis. Eu mais o Dr. Lica. Estamos saindo aqui direcionado para a cidade de Gonçalves. Tá bom? Ah, é, Gonçalves. Ó, Lucas, Gonçalves já fomos já. Consolação que nós vamos, hein? Lá no alto da serra. Vou levar vocês um pouco comigo. A gente tá leve, né? Tem pouquinha coisa no caminhão agora. Tá meio enrolado ainda, hein? Você tá doido. E aqui nós vamos subir na Consolação pra fazer uma entrega. Barbaridade, viu? Aí vamos virar à direita. Esperar que coisa passar ali, porque não se sabe o que passa na cabeça do povo, né? Aí, ó. Vamos lá. Consolação é perto, não é longe não. O problema é serra, né? Subida. Olha lá, ó. 19 quilômetros. Vai dar 20 pra lá e 20 pra cá. 40 aí de borda. Tá bom, Lucas? Valeu, hein? Obrigado mesmo de coração por ter chegado ali no caminhão, batido um papinho com a gente. Falar que é inscrito no canal, né? E tá aqui aí acompanhando a gente aí, direto e reto. Por esse mundão, meu Deus, aqui no sul de Minas Gerais. O Lucas, daqui de Paraisópolis. Eita, aí sim. Vai dar, né? Já choveu hoje, já pegamos neblina, cerração. E lá em cima deve estar meio friozinho, deve estar gostoso até lá, hein? Você tá doido, mano? Paraisópolis.
proibido o trânsito com peso bruto de 6 toneladas. Esse caminhão aqui é proibido, o peso bruto dele é 15. Olha. Como é que faz? Tem que ir lá, né? Bora lá. Correndo contra o tempo, pra ver o que que dá. Compartilhando com vocês essas paisagens maravilhosas aqui. O que que o povo tá investindo em energia fotovoltaica, não é brincadeira, hein? Olha aí na frente quantos painéis de energia solar. Energia fotovoltaica. É, não é brincadeira. Benefícios que o sol nos traz. É muita coisa. E é interessante. Interessantíssimo. Da VA. Chegando lá na cidade. Beleza, meu povo? Aí a gente dá aquela emendada nos vídeos lá. Pra ficar joia, joia. Pra ficar do tipo. Beleza? Então tá bom. Aí daqui a pouco a gente prossegue então. Até já, meu povo. Opa! Cortamos de novo aqui, pessoal. Agora sim, hein? Subindo as montanhas de Minas. Chegando aqui na cidade de Consolação. Olha lá do lado direito, a torre da igreja lá. Vendo? Consolação, bem-vindo. Você está no circuito turístico Serras Verdes do Sul de Minas. Aí sim. Olha, Rolinho. Isso aí, pastor. A Rolinha passou comigo, né? Aí, Rolinha. Ai, Rola. Rolinho postando correndo com nós aqui, ó. Eu, hein?
vai, porta à frente e vai mesmo. A rola. Chegando aqui em Consolação, pessoal, mostrar pra vocês um pedacinho aqui. Uma cidade também encravada no alto da montanha aqui, tá? Encravada no alto da montanha. É, aqui o bicho sobe, estreita. Bem-vindo à Consolação. Mundo 3.963. Ué, o estado não é velho não, mas novo que eu, ué. É. Mundo de março de 63 foi emancipado, hein? Aí sim. Ó, bairro Fazenda Paz, vai ver o bairro dos Rosa. Ah, bairro dos Rosa, hein? Aí a Consolação. Cai. Cambuí. Vamos ali. Tô bem. Bem no alto da montanha, aqui deve ser bem frio, né? A noite também aqui deve ser bem friozinho, porque é alto pra caramba aqui. Não sei qual a altitude daqui, do nível do mar, mas é alto, hein? Aí sim. Tá bom, meu povo, obrigado por ter me acompanhado, subido o morro comigo aí, tá bom? Obrigado de coração, obrigado Lucas, mais uma vez. Você aí de Paraisópolis, tudo de bom, de belo, viu? Acompanhe, compartilhe meus vídeos por aí. Tá bom? Indica pros amigos assistir. Ah, aí sim, né? Tá bom? Muito obrigado mesmo de coração, obrigado por ter aparecido lá, tá? No local da nossa entrega. E obrigado a todos vocês que vieram comigo aí. Beleza? Então tá bom, gente. Aqui, tudo de bom, de belo. Que Deus abençoe a todos. E até o próximo vídeo, pessoal.